Sala de redação, a hora certa é da Excelsior Pneus, rode Excelsior, rode Pirelli, a partir de R$159 e pague rodando. A temperatura que nesse momento aqui em Porto Alegre é de 19 graus e 5 décimos, é da Cooperativa Santa Clara, há mais de 100 anos na mesa dos gaúchos. Produto Gimo, qualidade comprovada. Home Center Tumeleiro, orgulho em ser 100% gaúcho. Zafari Bourbon, economizar e comprar bem. Ruder, 40 anos de inteligência em segurança. Car House Toyota, incomparável. E New Life, um empreendimento da Next Group. Pesquisa interativa do programa pergunta: você acha que Arangues deve atuar como um volante mais avançado no time do Internacional? Como volante ou mais avançado? Esta é a pergunta. Kleber Grabowska, você ontem fez uma entrevista com o fisioterapeuta Mansur e ele deu uma ideia de quanto tempo o Nilmar leva para fazer estreia no time, não é isso? Isso aí, o Mansur trabalhou com o Nilmar após a Copa do Mundo, né? E está bem satisfeito com o desempenho do jogador. Acho que para essa previsão que o Internacional tem de estreia contra o Cruzeiro, no 4 de outubro, é bem possível que o Nilmar esteja em plenas condições de atuar. Uma previsão otimista do Maurem Mansur, que trabalha com o Nilmar desde 2007, na sua segunda passagem pelo Internacional. Significa 20 dias de treinamento, aproximadamente. 17 até a estreia. O Sérgio Boas ontem deu uma informação muito interessante, que eu gostaria de ver com o Cacalo. Alberto Guerra quer ser presidente do Grêmio na medida que Luiz Carlos Silveira Martins seja seu vice-presidente de futebol. Eu não gosto de falar sobre a eleição do Grêmio, né, Pedro? Mas tu tá envolvido, né? Não, eu não tô envolvido, me envolveram. Mas te convidaram, né? Sérgio... A mim ninguém convidou. Não, a mim ninguém convidou também. Como não? Não, não fui convidado para nada, não tenho nenhuma participação em nada. Isso aí deve... Pode, não, isso aí não é tanto, né, cara? Pode, não, não tenho, não participo da política do Grêmio, não tenho ido no Grêmio. Bom, nós isso vamos aí, acreditar. Isso aí pode ser, Pedro, um desejo do Guerra, né? Até reconheço, é meu amigo, pode ter esse desejo. E eu gostaria que ele fosse candidato, é um excelente candidato também, ficaríamos com três grandes candidatos. Na realidade, vocês não estão satisfeitos nem com o Bolzan, nem com o Hermínio, o Homero. Vocês quem? Vocês, o grupo que vocês... Não, Pedro, eu não participei de nenhum processo eleitoral, eu não participei de reunião, eu tenho ligação com dois grandes grupos no Grêmio, que são meus amigos, não fui nunca a nenhuma reunião. Sim, mas esses grupos apoiam quem? Olha, o Grêmio Unido, que eu saiba, porque apoia o Romildo, que faz parte do Grêmio Unido, né? Mas eles não gostaram da sugestão do Romildo, pelo que eu sei, né? Não, acho que sim, acho que o Grêmio Unido fechou com o seu... Ele é integrante do Grêmio Unido. Eu acho que o Grêmio, se o Guerra for candidato, eu conheço o Guerra muito bem. Qual é o movimento do Guerra? O Guerra também não tem movimento, que nem eu. O Fernando Pinto é que, quando fala comigo, brinca assim: qual é o teu grupo? Meu grupo é dos que não tem grupo. Mas não tem, Pedro, não tem, não falei nada sobre isso. Não... Sim, mas tu admite essa hipótese? Não, se tu me demitir aqui, se tu quiser me demitir, não, ontem me ligou um produtor... Demite é o Nelson Sirotti. Ontem me ligou um produtor da rádio. Eduardo Sirotti. Viu, Pedro, eu tinha um evento ontem, uma palestra lá, que eu fui participar lá, palestra, e me ligou produtor da Rádio Gaúcha, me esqueci o nome dele, é um guri, um menino novo aí que tá trabalhando aí. Felipe? Não, Pedro. Pedro Moreno. Pedro Moreno. Não sei se foi o Pedro Moreno, não tenho certeza. Bom, desculpa o rapaz que me ligou, porque eu me esqueci o nome, porque eu tô... Felipe Nabinga não é. Não, esse é conhecidíssimo. Não é PST, né? Esse não, é Pedro conhecidíssimo. Moreno, esse é Pedro Moreno. Felipe Nabinger é conhecidíssimo. Eu sou Pedro. É craque na Pedro produção. Pedro Moreno, agora é Pedro Tostado. Aí ele me perguntou assim: ah, se eu podia dar uma entrevista. Eu digo: eu tenho um evento agora, dou entrevista com o maior prazer, mas eu tenho um evento agora que eu tenho que participar de uma palestra. Aí eu perguntei: cá, o meu amigo, deixa eu te perguntar assim, tu é produtor novo, assumiu, a primeira coisa que tu quer fazer é me demitir, é isso? Quer me botar no Grêmio? Pedro, ele deu um risado. Onde é que tem que registrar chapas? Dia 27, né? Não agora, sei. Tá em cima? Eu não tenho essas informações. Pedro, eu não tenho nada a ver com esse assunto tu aí. Tem, viu, Pedro? Tá sonegando. Pedro, não tem. Pedro. Ninguém é bobo aqui. Nem eu sou bobo, Pedro. Eu não sei, Pedro. Só o que tu não é bobo. Viu, Pedro? Eu não tenho nada a ver com isso, com a eleição do Grêmio, mas... Mas tu queria que o Cacau fosse... Não. Vou dizer isso agora, eu vou falar sério. Vai me demitir também? Uma campanha pela minha demissão. Olha aqui, ó. Deixa eu só fazer uma pergunta. Eu conheço o Cacau há anos e eu acho que o Cacau seria...
novamente um grande presidente do Grêmio. Deixa eu falar. Espero que ele acabe aceitando, porque ele será um grande presidente aceitando do Grêmio. Aceitando o quê, rapaz? A candidatura à presidência do Grêmio, rapaz. Mas ninguém me convidou, vou aceitar se eu não tenho convite. Deixa eu fazer uma pergunta, Cacalo, que e eu vou fazer para ti, que está ligado ao Grêmio. E eu não sei se no Inter isso também está em tratativas. Existe alguma... Porque o cara, para aceitar ser presidente, ser dirigente, ele precisa abandonar os seus afazeres. No dia a dia, né? As contas não param de chegar quando ele é presidente de um clube ou dirigente de um clube. Ele o condomínio pagar. É o mesmo. Ele precisa pagar. É. Né? Então, às quer dizer, a receita que ele tem fora do clube, ele não tem no clube. Existe algum projeto para essas pessoas que vão se dedicar a clubes receber pelo menos um dinheiro para poder abandonar uma outra atividade, ou isso não existe? Existe, o Rui Souza, o Rui Costa. Não, isso aí seria um diretor executivo. Eu estou dizendo um presidente de clube. Eu estou falando um vice de futebol. Um cara que precisa se botar lá um tempo quase que integral. Eu vou falar por mim. No Grêmio, presidente, não existe essa proposição, pelo menos que eu tenha conhecimento. Mas eu tenho uma posição muito clara e muito definida em relação a isso. Eu tive 29 anos da minha vida dentro do Grêmio, passei por todos os departamentos, por todos os setores, até chegar à presidência. Eu jamais, em qualquer circunstância que fique bem, a minha função é só ajudar e defender o clube. Eu jamais, em qualquer circunstância, em qualquer momento, eu aceitaria pegar um centavo que fosse do Grêmio. Não, mas não é pegar. Os tempos mudaram, né, Cacalo? É outra. Eu não mudei, Pedro. Ficou profissional. Tá bem, mas... O futebol ficou profissional. Acho que o Grêmio tem tanta dificuldade, tanto problema financeiro. Eu pergunto isso. Porque o cara... Esse dinheiro que tu pode pagar para um presidente, estou falando se fosse eu no caso, tu pode destinar para uma coisa mais útil. Mas no olha clube. Aqui, ó, a coisa é e muito sem óbvia. Demagogia. É exatamente isso que eu acho errado. Claro, a coisa é óbvia. Se o dirigente puder ter exclusividade integral ao clube, ele vai melhorar, ele vai produzir mais. E um salário bom, sei lá, 80, 100 mil reais por mês. Claro. Mas não precisa nem não ser o salário do barco, você quer 700. Precisa ser salário de jogador, né? Mas salário que seja suficiente. Não, salário decente dentro do mercado. Né? Claro. Tu não vai pro clube para trabalhar. Grande executivo. Tu não vai pro clube para trabalhar. Correto. Tudo, tu vocês tem que ganhar para trabalhar. Tudo que estão dizendo, a questão é tem minha. Ganhar. A questão é minha, pessoal, é de foro íntimo. Claro, é de foro íntimo a minha questão. Se tu não quer, tá tudo bem. Não, eu só quero dizer o seguinte, Pedro. Tu bom, imagina... Que bom que os clubes brasileiros contratassem remuneradamente seu presidente, claro, seu vice de futebol, para que esses não precisassem trabalhar no escritório durante o dia, se dedicar exclusivamente ao clube. E perguntar o que houve, ficou na mão dos caras lá. Exatamente, Pedro, já há clubes que fazem, que remuneram seu presidente. Quais são? Parece que no Nordeste, parece que o Vitória da Bahia, o Bahia, parece que remunera, não tenho certeza. O Vitória começou isso com o Paulo Cardoso. Pois é, não tenho certeza. Agora, quando as pessoas me falam... para voltar a ser presidente do Grêmio ou ser candidato, imagina. Sem remuneração já tem 4 candidatos. Pedro, tu imagina se remunera. Eu quero dizer bem, quero vai ter bem 220. Claro, eu quero deixar bem claro. Mas eu quero, só Guerrinha. Não só é pra... só o teu caso que eu estou me referindo. Não, tô me referindo a Bolzan, estou me referindo ao Mero, que vão ter que abandonar suas coisas para dar atenção ao clube. Eu vivo do meu trabalho. Eu sou profissional liberal e trabalho aqui na Rádio Gaúcha. Se eu tiver que largar, eu não tenho, a minha dificuldade vai ser muito grande. Evidente, eu, quando todos, assumi o Grêmio outra vez, na linha de frente, futebol e jurídico, eu tinha 40 anos, Pedro. Eu pude tentar recuperar minha atividade depois. Hoje eu não tenho mais 40 anos. Quer dizer, eu teria que, se fosse o caso, para assumir um cargo no Grêmio, ou de presidente, ou seja lá o que for, eu teria que readequar a minha atividade profissional. Tem um caso aqui, Pedro. Eu teria que receber do Grêmio. Senão não é. Isso não há possibilidade. Então não é. Tem um caso aqui, Pedro, que é singular e é curioso, né? Eu estou me referindo ao caso do presidente Giovanni Luiz, do Internacional. Ele é presidente internacional e, ao mesmo tempo, ele continua sendo o gerente da rodoviária de Porto Alegre. É, mas antes de ser presidente do Internacional, ele já era o gerente da rodoviária há muito tempo, muitos anos. E ele, ele faz uma divisão do seu tempo. E eu tenho certeza, Pedro, que isso aí é terrível para ele, né? Porque claro, ele está totalmente, claro, o cara está totalmente ocupado. Quer dizer, não é somente no dia, no horário de trabalho normal, mas à noite. Ele está em Recife hoje. Exatamente. Então, é realmente um problema. Quer dizer, o cara desempenhar a sua função, digamos assim, como advogado, como gerente, sei lá, da rodoviária, do banco, e ao mesmo tempo ser presidente do clube. As pessoas é muito complicado, dizem para mim é muito assim, complicado. Não, tu é profissional liberal, tu é advogado. E eu tenho audiência quase todos os dias. Aí as pessoas dizem para mim assim: não, mas agora tu vai pro Grêmio, nas audiências tu coloca alguém no teu lugar lá para fazer. Não, mas o cliente quer que vá eu na audiência, né? Essa é a questão, né?
Não. Isso é bobagem. Isso é bobagem. Às vezes as pessoas... O cliente confia naquele advogado que é ele lá, quer ver ele lá. Nada mais justo do que o presidente de um clube ganhar porque ele vai se dedicar ao clube em tempo integral. Ele vai ter que abrir mão da sua outra atividade. Isso é uma das principais formas de atraso do futebol brasileiro. Claro. O presidente passou o dia inteiro no seu escritório. O presidente da CBF não ganha? Ganha. O presidente da CBF ganha. É. Pô, vem cá, dos clubes que trabalham muito mais... Tinha que ganhar. Ah, eu também acho que não tem que ganhar 600 por mês, 500 também acho. Mas tem que ganhar um salário compatível para dirigir uma entidade do tamanho de um clube que mexe com tantas pessoas. Salário de executivo, ganha 60, 80, 90 mil. Não é nada. Às vezes as pessoas me perguntam aí fora, Pedro, se eu tenho algum problema com o Cacalo. Às vezes tem algumas arranca-rabo, como os caras diziam. Não, então tem problema. Não tem problema nenhum. Não, tanto tem, que sim. Eu sou um cara que eu me preocupo com a vida do Cacalo. A vida pessoal dele, a vida profissional dele. Eu assistindo de fora o programa, sempre achei que tivesse. A vida pessoal dele. Eu assisti de dentro também. Pedro, eu tenho tanta preocupação com o Cacalo que eu já estou, antes da chegada do Santos a Porto Alegre, do Aranha a Porto Alegre, já estou preocupado com isso. Não entrou essa bola. Eu quero que amanhã o Aranha tenha Porto Alegre, Pedro. E se o Cacalo precisar, porque rolou muito palavrório, muita discussão a esse respeito. E o Aranha, evidente que tem assessores, anota tudo, e ele tem Porto Alegre amanhã. Então, eu te aconselharia, cara, na tua condição de teu amigo, que tu não vá assistir o jogo amanhã na Arena do Grêmio. Tu vê como eu me preocupo contigo, porque o Aranha vai estar lá. Então, não vai lá na Arena do Grêmio amanhã. Eu tenho uma solução melhor. Tu pode me ajudar. Estou te ajudando. Eu vou. Estou te ajudando. Eu me escuto, me empresta um desse teu chapéu aí, eu vou com esse teu chapéu lá, e aí ninguém vai me ver lá. Não, sabe o que eu sonhei essa noite, Pedro? Que amanhã é o seguinte, sabe o que vai acontecer amanhã? Amanhã no Grêmio vai acontecer o seguinte, vai ocorrer um pênalti favorável ao Santos e o Aranha vai ser travestir-se da condição de Rogério Ceni, vai bater o pênalti, vai fazer e vai ganhar do Grêmio por 1-0. Tu vê o meu sonho? Que loucura esse sonho, né, Pedro? É, uma loucura. O Aranha cobrando pênalti na arena do Grêmio. Uma loucura. O Luiz Felipe ontem teve um momento infeliz, né? Ele chegou até os repórteres e disse, não caiam nesta esparrela do Aranha. Como se o Aranha fosse o responsável por tudo que aconteceu. O Aranha é vítima do que aconteceu. Você fosse um ator de teatro, o Aranha, né? Um ator de teatro. Ele é vítima de uma... Como é que diz modernamente aí o racismo? Injúria racial. Tá entendendo? E o Luiz Felipe foi lá, não... Avisa aí pra essa imprensa aí que não cai na esparrela do Aranha. Não, o Aranha vai vir jogar. O que o Aranha pode fazer? Ele pode fazer um gesto obsceno pra torcida, aí ele tá errado. Sim, aí vai ser condenado também. Claro, vai ser condenado. Então, o nosso querido Filipão ficou, mais uma vez, perdeu a chance de ficar quieto. E nós temos que limpar esse ambiente, nós temos que minorar esse ambiente de perplexidade, de tensão que nós temos e fazer do jogo de amanhã um jogo que seja apenas um jogo de futebol. O presidente Santos deu uma entrevista aqui, muito boa, né? Não condenando o Grêmio em nenhum momento, não dizendo que o Grêmio é racista e que o Grêmio não pode responder por 3 ou 4 pessoas que eventualmente cometam atos irracionais. E os próprios jogadores do Grêmio, orientados pelo Luiz Felipe, aí uma questão boa do Luiz Felipe, tá? Disseram, não falamos mais, nosso negócio é o jogo, não quero nem papo, não falo mais. Esta é uma boa orientação. Mas, Pedro, ao mesmo tempo que os jogadores são orientados a não falar sobre o assunto, ontem no Show dos Esportes a gente tentou conversar com o Jeromel sobre eles e ele disse, não quero falar sobre isso, é nossa orientação e não vou falar. Então, O Filipão toca no assunto sem necessidade. Pois é, ele dá orientação e depois ele desmancha a orientação. Mas Pedro, que situação, nós estamos falando em presidente de clube. A responsabilidade de um presidente de clube sempre é muito grande, né, Pedro? Muito séria. Mas sobretudo nesse momento do futebol brasileiro. Eu estou notando que os clubes, Pedro, apesar de tudo que recebe, de tudo que entra nos seus caixas, estão essa situação econômica cada vez pior. Financeira, econômica cada vez pior. Agora o próprio Santos, Pedro, que não se fala em relação a isso. O Santos está com um direito de imagem atrasado de alguns jogadores. Funcionários internos do clube não recebem salários. Então, aumenta o número de clubes numa situação financeira muito ruim. O que vai ser do futebol brasileiro, tio? Eu não sei o que vai ser. O Santos, inclusive, chegou a dispensar as T-Leaders, que fazem animação nos estádios, porque estavam com salário atrasado e não quer mais... Mas a maior do Botafogo. O Botafogo fez um acordo com a justiça trabalhista de que pagaria uma mensalidade. E essa mensalidade seria distribuída entre os credores das ações trabalhistas. Eles pararam de pagar. Espécie do condomínio que fez o Grêmio, né? em determinado momento, né? Não, mas aí junto à justiça, sim, né? A reclamatória já ganha. Ações trabalhistas,
Muito bem. O Fluminense já tinha feito isso uma vez, Pedro. E aí pararam de pagar e hoje o que acontece é o seguinte, qualquer dinheiro que cai no cofre do Figueirense, tem penhora online, o Ministério do Botafogo. Botafogo vai lá e recolhe e aí não tem dinheiro nem para comprar comida, cara. Imagina o tamanho da dele. O São Paulo está de salário atrasado. Inacreditável. É. E entre as coisas que o Aidar descobriu na gestão do Juvenal Juvencio é que cada diretor tinha um carro do clube com um motorista à disposição. Né? Aí também... É demais. O Avaí, que é o líder da Série B, tem greve de entrevistas dos jogadores porque o salário está atrasado. Então é em todas as divisões. Impressionante isso aí, gente. Eu não sei qual é o futuro. Mano, aqui é fácil. Tu ganha 10, gasta 20. É, nós falamos seguidamente isso aqui. Daqui a pouco vai faltar dinheiro. Salários, né? Salários mastodônticos, enormes, né? De repente, que não pode pagar. E eles pagam. Eles pagam. E aí o presidente atual joga a conta para o presidente que vem aí. Sabe? Não é justo, né, cara? O último negócio, assim, de altíssimo risco foi feito ontem pelo Internacional. Ah, mas é bom contratar o Neymar? Maravilhoso contratar o Neymar. Só contrata de 3 anos e meio para um jogador de 30 anos, que já fez cirurgias importantes no joelho e cujo salário tem duas informações, uma de 400 e uma de 660. Se for a de 660, Pedro, e daqui a pouco o cara não joga... Pedro, 400 realmente é o salário do Neymar. Não, 260 é o direito de imagem. Perfeito. Então, 400 tá bom. É o salário, realmente. Então, tem gente fazendo jogo de palavra. Não, 400 é o salário então do Neymar. Então é 660. 260 então, é o direito de imagem. O clube vai ter que tirar do caixa 660 mil por mês nos próximos 3 anos e meio. Será que ele vai resistir os 3 anos e meio? O Grêmio tem um assunto desse parecido. O Kleber tem contrato de 5 anos, o Kleber acabou para o futebol e o Grêmio está pagando lá no Vasco da Gama. Ele joga no Vasco da Gama e o Grêmio paga 600 mil por mês. Pedro, eu concordo. Aí tem que faltar dinheiro. O Kleber tem mais 2 anos. É. Eu não sei se um ou dois. Assistiu o Kleber jogar ontem, uma grande parte do jogo. E aí? Não jogou absolutamente nada. É. Não jogou absolutamente nada. Só mais uma vez. O Kleber do Vasco é pior que o Kleber do Grêmio, eu acho. O Kleber teve bons momentos no Grêmio. O Kleber teve bons momentos. Poucos momentos. Fez alguns gols importantes. É. Em relação ao Nilmar, Pedro, 2 pontos de vista. Meus, obviamente. Estou falando só para ser meus. Primeiro, a contratação em si é boa para o Internacional. É um grande jogador de futebol. Eu estou vendo aqui a informação de que dentro de 20 dias estará à disposição do treinador, né, que estaria fora à disposição do treinador. Então, nesse lado, nenhum reparo a fazer. Mas eu concordo contigo que não é bom fazer-se um contrato de 3 anos com nenhum jogador, Pedro. Principalmente jogador da faixa dos 30 anos de idade. Agora, eu espero que o Nilmar dê uma grande contribuição internacional e eu acho que ele pode dar essa grande contribuição internacional. Não, eu espero também, só que tem um risco bárbaro. O problema é esse, o problema é a extensão, digamos assim, do contrato. Mas só isso aí. Agora, em relação à contratação dele, eu tenho a impressão que agradou todos os colorados, porque eu por exemplo, vi muitos colorados entusiasmados com a contratação do Nilmar. Porque ele é um grande jogador. Quando o Kleber chegou em Porto Alegre, foi feito na arena que então estava sendo construída, uma festa e tinha milhares de torcedores festejando o Kleber. Passados 2 anos, o Grêmio paga o Kleber, lamentavelmente, se lamenta por ter feito esse resultado, e ainda tem que pagar esse ano e o ano que vem. Não, sabe por que eu não concordo com a comparação? Pelo seguinte, o Kleber não tinha nenhum vínculo com o Grêmio, não se conhecia o Kleber aqui no Grêmio. Tá? O Nilmar, tu já sabe o que o Nilmar pode fazer? Porque ele deu sempre uma contribuição qualificada para o Internacional, então, conhecendo o jogador. São coisas diferentes. Eu vou não dá para comparar. Muito, eu vou torcer muito, Guilherme, que o Neymar seja o Neymar que sempre foi. Eu só desconfio que aos 30 anos, tendo 2 joelhos operados e um contrato de 3 anos e meio, é um exagero. É só isso que eu acho. Tomara que dê certo. Tomara vou torcer muito para dar certo. Só que eu desconfio que é um negócio de altíssimo risco para o Internacional. Só isso. E olha o presidente... Mais risco ainda do Rafael Moura, por exemplo, não tem risco. Foi um contrato de 4 anos, 400 mil por mês, e aí é certo que ele não vai conseguir. Eu não sei, Pedro, eu não sei detalhes desses bastidores desse negócio, né? Desse contrato assinado. Mas a impressão que eu tenho é que o presidente Giovanni Luiz, a gente conhece o presidente Giovanni Luiz, né? Ele... O empresário do Neymar e o Neymar queriam mais, talvez, Pedro. Tudo indica que sim. E o presidente Giovanni Luiz resistiu. Olha, daqui a pouco não tem negócio. E fizeram um negócio possível. Porque tu sabe como é que o presidente Giovanni Luiz não é fácil, né? Sim. Ele não cede facilmente. As exigências do jogador... Eu acho ele fez o que ele podia fazer. Eu acho assim, com essas dificuldades que o Neymar pode ter, o fato de ter tido 2 cirurgias,
Eu acho que isso o Departamento Médico Internacional resolve no exame, né? Pré-contratação, ele deve ter sido... Mas essas cirurgias são de 2007, né? Já são 7 anos de lá pra cá, o Nilmar não tem... Não deve ter sequela, né? Imagino. Não tem problema, né? Já tem uma passagem pelo Internacional, já foi avaliado depois disso. Não, mas Kleber, uma coisa, 7 anos atrás tu tem 23 anos, 7 anos depois tu tem 30. E aí o rendimento nem sempre é o mesmo, né? Não, mas não vai ser, né, Pedro? Vai ser outro Nilmar. Tu não vai ter um jogador com a mesma explosão, né? Vai ter um Nilmar com a técnica que por isso, tem. Agora, é por um isso outro que, tipo que ontem, nós ontem nós debatemos aqui e eu fiquei em dúvida quanto à opinião plena de vocês, de imediato, de plano, vieram com essa opinião, que seria o Nilmar sozinho na frente. Eu acho que ele vai jogar ao lado de um centroavante. A meu juízo, ele vai jogar ao lado de um centroavante. Não, mas ele pode jogar com os 4 meias que o Inter joga, sendo que todos cheguem perto dele. O nome de atacante ou de meia avançado, o que é o Sarra, por exemplo? Eu acho que o Nilmar... Ele é meia ou é atacante? Eu acho que o Nilmar será, é mais atacante que o Nilmar será o segundo atacante do Internacional. Dentro da nossa interativa aí, Pedro? Não, isso eu acho que não, porque tanto o Rafael Moura como o Wellington Paulista devem perder a posição. Dentro da nossa interativa, Pedro Ernesto, é a seguinte pergunta, que os nossos ouvintes vão responder no decorrer do programa. Você acha que o Arangues deve atuar com o volante ou mais avançado um time do Inter contra o Sport, né? Eu tenho, mas aí é só um ponto de vista meu. Considerando a qualidade do Arangues, eu acho que ele deve atuar mais avançado, Pedro. Eu parto do princípio de que é mais fácil tu destruir no futebol do que tu construir. O cara que joga atrás tem mais facilidade para jogar atrás. Tem um colorado que me manda uma mensagem aqui que pede para dizer para vocês, dois colorados aqui, primeiro que antes da chegada do Nilmar tem que ser o Sacha. E quando chegar o Nilmar tem que ser Sacha e Nilmar. Não, pode ser. As fontes de vista das pessoas são respeitáveis. Então, Pedro, eu acho que o Arangues deve jogar avançado. Ele tem uma visão de jogo impressionante. O passe dele é muito qualificado. E eu acho um desperdício colocá-lo mais, digamos, atrás. Eu não acho bom isso aí. Eu acho que ele tem que aproveitar o talento dele adiante lá, somando seus atacantes do Internacional e tentando o gol. Esse é o Arangues que eu conheço e que eu valorizo. 23. E alega, em favor do Nilmar, esse colorado que me mandou a mensagem, que Robin tem 30 anos e ninguém mais corre mais do que ele atualmente no futebol mundial. O Zé Roberto tem 40 anos e nenhum gremista é doido. O Zé Roberto não tem nenhuma lesão importante. Não sei, né? Mas o Zé Roberto, nenhum gremista é doido para pedir, a ponto de pedir para o Filipão que tire o Zé Roberto. Porque eu conheço. Ele tem uma qualificação técnica que a maioria dos jogadores não tem. Com 40 anos, vai ter com 50 anos de idade. Qualificação técnica o jogador tem. Agora vou tirar o rapaz porque o jogador tem 40 anos de idade. Ah, para. Um advogado pode atuar lá com 80 anos, com 90 anos, um jornalista com 100. E o jogador não pode atuar com 40 anos, pô. Vamos parar com esse... Compensação, em contrapartida, liga uma gremista aqui e diz assim... Em 4 anos de Qatar, fez 4 gols. É um novo Forlan. Tem opinião para tudo, né? Mas essa informação de 4 anos no Qatar, 4 gols, não procede. A gente recebeu essa informação, foi investigar. 4 gols, não é 4 anos. Quatro gols. Não, essa gremista acompanhou. Que é um novo Forlan. Eu não sei se é, não chega a ser uma Babilônia de gols, mas é mais que 4. Mas de qualquer forma, Kleber, mas ele jogou 4 anos no Qatar. O tempo não é esse. Uma contratação de um jogador desses, de alguma forma, lembra o Forlan. Claro que pode ser diferente, ele vinha aqui jogar muito. Mas quem desconfiar de que possa lembrar o Forlan, não deve estar assim muito absolutamente... A pessoa esquece que o Forlan foi melhor jogador, escolheu o melhor jogador da Copa do Mundo. Chegou aqui e não jogou nada. Mas ninguém esquece, tu esquece isso. Não, ninguém esquece. Tem uma mania, vocês, de pichar o jogador. Vocês pegam o aspecto negativo do jogador e o negativo, negativo. Eu quero saber que vocês ressaltem as virtudes dos jogadores, rapaz. As virtudes. Ah, o Pedro tem essa mania de ficar criticando. Botando minhoca. E essa gremista não fazia nada na vida a não ser acompanhar a atuação do Nilmar no Qatar. Apaixonada pelo Nilmar, porque acompanha a atuação do Nilmar no outro lado do mundo. A grande verdade... Para aí, rapaz! A grande verdade é que... Teve repercussão a opinião da gremista. Eu não sei como é que está o Nilmar, disse ontem. Não sei quanto tempo vai demorar para jogar o Nilmar, o que pode jogar. Ah, o ano que vem, né? Bom, tudo bem, não tem problema. Três anos e meio, se for o ano que vem, foi bom. Também acho. Em 3 anos e meio, o Alex levou 6 meses para jogar. O Nilmar estreia esse ano e joga no que vem. O que eu quero deixar claro é que o Nilmar, se tiver com produção de 50% do que já jogou,
Uma perna só. Ele é acréscimo no Internacional. Eu te digo mais, Pedro. Ele é acréscimo. Não, o Guerrinha tem toda a razão. Eu te digo mais, Pedro. Fosse eu gremista, eu estaria desejando, rezando para os meus anjos da guarda, para que o Nilmar jogasse só daqui a um ano, dois anos. Porque sem o Nilmar no time, ganhamos todas do Grêmio. Tá muito... Tu imagina com o Nilmar no time. Então reze para que o Nilmar não comece em Internacional seguir. Com os dois atacantes, por dois centroavantes. Não sei por que tu é contra o Rafael Moura. Ele fez dois gols no Grenal, é um grande jogador. Mas eu sou vocês contra. Querem tirar o Rafael Moura do time. Ele. Não me faça injustiça. Deixa o Rafael Moura no time. Não, não me faça injustiça, eu não sou contra o Rafael Moura. O que fica muito claro é que o Inter está insatisfeito com seus dois centroavantes. Está insatisfeito. Eles são iguais, né, Guerrinha? Você não tem muita diferença. Não, e são pouco produtivos. Pode ser iguais. Tu tem um que faz dois gols no primeiro tempo e o outro faz dois no segundo. Não, eles não fazem gol em jogo nenhum. Não decidem jogo. Aí fica complicado. Tu tem que buscar uma solução. É muito complicado. E é uma posição que não é o Internacional. É carência quase que geral no futebol. Pedro, nosso assunto aqui predominante, quase exclusivo. Exclusivo não, mas predominante no programa é o futebol. Mas eu quero te dizer o seguinte, Pedro. Eu estou muito preocupado, cada vez mais preocupado. Com a situação da segurança aqui no Rio Grande do Sul. Principalmente aqui em Porto Alegre, onde eu moro, onde nós moramos, né? Eu moro em Teresópolis. E agora, antes de vir para cá, participar do programa, quase, por um detalhe, assim, por poucos minutos, eu não assisti a um outro assalto numa lotérica de Teresópolis. Às 11h30 aconteceu esse assalto. Deve ser a 19ª assalto à lotérica em Teresópolis. Porto Alegre, a situação de Teresópolis especificamente, é terrível. Completamente desprotegido o bairro. Não se tem nenhuma segurança. Todo mundo reclamando em Teresópolis. Os moradores já fizeram vários encontros com delegados de polícia, comandantes da Brigada Militar, e não resolveu nada. Onde é que nós vamos parar, tio? Onde é que nós vamos parar? Eu não vejo soldado. Ontem nós estávamos no centro à tarde, Pedro, e perguntei para ele, conversei com o pessoal dos fiscais da SMIC. Vem cá, tipo, vocês não estão vendo que os caras estão vendendo ali CD pirata, DVD pirata? Kine, mas não podemos atuar. Mas por que não pode atuar? Vocês não estão vendo os caras? Não, que nós precisamos do respaldo dos soldados da Brigada Militar. E nós não temos o respaldo dos soldados da Brigada Militar. Mas onde é que estão os soldados? Nós não sabemos. Mas nós não vimos nenhum até aqui. Então tá difícil de morar aqui, rapaz. Vamos se catar, rapaz. Vou para o outro lado. Eu moro aqui perto da RBS. Moro perto da RBS. Na minha rua aqui ontem, eu passei, e o meu trajeto é de 3 quadras. Eu passei por 6 brigadianos fardados parados nas esquinas. Então vão dividir esses soldados. Eu preciso ser justo. Não, então tá, mas vão dividir. 6 brigadianos. Eu não sei se tinha alguma coisa por aqui, algum episódio, alguma coisa. Mas tinha brigadiano até demais, eu acho. Tua passagem não, até não, lá, não, não, não é minha. Não. Eu passo todos os dias e nunca tem. Nunca tem, né? É, tem não, um outro, né? Mas tá tinha 6 mesmo, ontem. Tá difícil mesmo. Tá difícil porque a pessoa, de repente, ela investe dinheiro num pequeno empreendimento. E aí no outro dia perde seu dinheiro, porque um vagabundo que não quer fazer outra coisa, não se assaltar, vai lá e rouba o dinheiro do cara. Quer dizer, tá difícil, né, tia? Tá difícil. É. E ninguém, e aí os candidatos, não sei o quê, o governo do Estado, o presidente da República, ninguém discute isso, né? Parece que não é prioridade isso aí. Ninguém discute. Não tá, eu sei que o problema tá em todas as ruas. Um amiguinho do Janjão, de 13 anos, que estuda no mesmo colégio, aqui na Botafogo, saiu do colégio ontem e tal, só tinha um celular no bolso, um celular novo que a mãe deu para ele. E simplesmente foi ali, pegaram o celular do menino, pegaram os tênis do menino. Quer dizer, na saída do colégio, imagina, numa rua movimentada, na Botafogo, estou dizendo a rua aqui. Quer dizer, não pode acontecer essa coisa. Guerrinha, sabe que uma senhora de, viu, Cacalessa, é muito boa, senhora de uns 70 anos, ela trabalha, faz trabalhos em casas, em residências, para ganhar a vida dela, pô. Aí ela está lá em Teresópolis, no arroio Teresópolis, ganha. 6 da manhã, indo pro trabalho. E o vagabundo meteu uma faca nela. Dá o dinheiro. Entrega o dinheiro da tua. Entrega o dinheiro aqui. E ela disse assim, mas meu filho? Aí ela ficou estourada com o cara. O único erro é vagabundo. Essa hora o cara tá trabalhando. O cara tá trabalhando. Como é que chama ele de vagabundo? Escuta isso aqui. O desfecho disso é maravilhoso. E ela disse assim, mas vem cá, rapaz. Mas tu não tá vendo que eu tô indo pro trabalho, que eu sou empregada doméstica? E tu quer roubar de mim? Não, mas abre essa bolsa aí. Aí ela mostrou a bolsa. Pode revisar, minha bolsa que não tem nada. Aí o vagal revisou a bolsa, não tinha nada mesmo. O que, que ia ter? Não, e ela disse assim. Aí o cara disse assim, o desfecho é o seguinte. É, tem uma chinelona que nem eu. Vou te dar 10 pilas. E deu 10 reais pra ela. 1h34. É patético. Chegou a evolução das espojas, Gimo Lav Sec.
durável, anatômica e com três camadas. A primeira para limpezas difíceis, a segunda para maior flexibilidade e a terceira de celulose vegetal super absorvente. Ela lava a louça e enxuga a pia. Gimo, lave, seque, qualidade comprovada. Home Center Tumeleiro, orgulho em ser 100% gaúcho, tudo em até 24 vezes iguais no cartão Tumeleiro. Nada define você também quanto às escolhas que você faz. Se a vida é feita de escolhas, é um privilégio ser uma delas. Zafari Bourbon, economizar é comprar bem. Nosso salão online, onde você assiste o programa, tem o patrocínio do Real Atacado, novidades que viram lucro para o lojista, e Valesa Ice, eu disse Valesa Ice. E a nossa pesquisa interativa de Altos da Bela Vista e Ciência de Gramado. Saiba mais em nasale.com.br e ar-condicionado das marcas Springer e Carrier. Pesquisa interativa pergunta, hein? Você acha que Arangues deve atuar como volante ou mais avançado? Como volante ou mais avançado? Tá aí. radiogaúcha.com.br, chegou o momento bairrista. Encontrada gravação inédita de Michael Jackson cantando O Guri, rei do pop, deixou sua versão para o sucesso de César Passarinho. Tem que ser remunerado, cara. 1h35. Olina, essência de vida, ao persistir os sintomas, o médico deverá ser consultado. E enfrentamento de ônibus é com a Ouro e Prata. Voltamos em seguida. Blackbird, Blackbird, mais energia você vai ganhar. Blackbird, Blackbird, não precisa de asas para voar. Blackbird é o energético que contagia. Mais energia você vai ganhar. Blackbird, Blackbird. Excelsior 60 anos com Pirelli a partir de R$ 159,00 em 6 vezes sem juros no cartão. Aproveite! Passe na Excelsior mais próxima e garanta o seu pneu Pirelli, original do seu carro, em condições imperdíveis. 6 vezes sem juros no cartão. É só na Excelsior Pneus. Há 60 anos rodando com você. Rode Excelsior. Rode Pirelli a partir de R$ 159,00 e pague rodando em 6 vezes sem juros. Me viu uma sensolina aí? Sensolina? Isso não tem aqui na farmácia. O sensolina, aquele pra barriga, homem. Ah, Olina, essência de vida. Isso! O vivente me fala mais enrolado que namora de cobra. Isso! Olina, aquele composto de ervas que deixa a gente mais afiado que língua de sogra. Fala! Olina, essência de vida, agora em flaconete. Ao persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. ZYD 661. Rádio Gaúcha, FM 93,7 MHz. Sabe quem te livra das filas em pedágios? Pergunta lá no posto Ipiranga. Chegou o Connect Car e com ele o fim das filas em pedágios. O Connect Car é aceito também em estacionamentos e shoppings e você não paga mensalidade. E mais que isso, você acumula quilômetros de vantagens e ainda abastece com desconto. Passe em um posto Ipiranga e instale já o seu Connect Car. Minuto Simers. Levaram a saúde ao caos. A solução passa por uma rede de postos resolutiva, com rapidez na realização de exames, medicamentos e mais leitos hospitalares. Tornar esse cenário realidade depende do seu voto. Você decide se quer manter as coisas como estão. Sindicato Médico do Rio Grande do Sul. A verdade faz bem à saúde. Real Mix Gourmet. O seu negócio vai ganhar um novo sabor. Agora você que tem bar, restaurante, hotel ou trabalha com gastronomia, tem a melhor opção de custo e benefício na compra dos utensílios. Panelas, talheres, vidros, porcelanas e todos os acessórios que você precisa estão no Real Atacado. Qualidade de loja especializada com preço de atacado. Imperdível. A linha Real Mix Gourmet está esperando você no Real Atacado da BR-116. Em São Leopoldo.
A vitória de domingo selou a paz. Alex na cobrança, levantou, gol! Sacha! Gol! Podia sair para jantar, né? Estava encolhido. É assim, cara. Não quer escutar besteira, fica em casa. Agora, o Inter tem que buscar mais uma vitória para encostar nos líderes. O futebol da Gaúcha para Esporte Inter começa às 8h10 da noite. E a cobertura vai até às 3h da madrugada. E amanhã... tem Grêmio e Santos. Oferecimento: Pepsi, Tramontina, Loterias Caixa, Lojas Quero Quero, Skin, Tigre, Ercosul, Net e Apracur. Ao persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Uma hora e 40 minutos, o Sala de Redação está de volta. Lembrando que a hora certa é de Excelsior Pneus, Rod Excelsior, Rod Pirelli. E paga a partir de R$159 e pague rodando. E a temperatura, que é de 17 graus e 5 décimos, é de Santa Clara, mais de 100 anos, na mesa dos gaúchos. Eram duas pessoas e ouvem esse programa aqui com absoluta fidelidade. Aliás, o público do Sala de Redação talvez seja o mais fiel do Brasil. Duas pessoas ouvem sempre, que é a minha amiga conterrânea Lenir Ribeiro e o esposo dela, o Dirnei Ribeiro. E a Lenir Ribeiro está hoje completando mais um ano de vida. E os dois são grandes colorados e grandes ouvintes do Sala de Redação, então estou mandando um abraço para a Lenir e para o Dirnei Ribeiro, e que continue nos ouvindo por muitos e muitos anos, Pedro. Com a nossa presença aqui no microfone da hoje, com a nossa presença, não tem dúvida. Kleber Grabowski, qual é a escalação do Inter hoje? O que tu já conseguiu apurar? Tu que é, digamos assim, um talismã da informação. A possibilidade do... O Rodrigo Oliveira estava falando que a possibilidade do Williams começar o jogo, né? É uma boa. No lugar do Wellington. É, que seria, ele até trouxe uma estatística que com o Williams o Internacional tem um aproveitamento muito bom de vitórias. Né? Dida, Gilberto, Juan, Fabrício e Williams são os quatro jogadores que voltam. E essa devem ser as novidades. Parabéns, é o Williams e quem mais no meio? Williams e Wellington. E tira o Sacha, joga o Wellington. Fecha o time. Ah, tira o Sacha. Agora o Juan está inteiramente recuperado, Kleber? Juan? Porque o Juan teve quantos jogos? Não dá pra dizer que o Juan tá plenamente recuperado, porque essa é a rotina dele, né? Joga um e fica fora outro, né? É, o problema também do Juan é um pouco da idade, né? Avançada, né, Kleber? Porque ele é um excelente jogador do ponto de vista técnico. Mas ele tem esses problemas, né? Mas é muito bom jogador. E o Dunga hoje convocou a seleção brasileira com a volta de Mário Fernandes, né? Tem que ver como é que vai estar o tráfego aéreo de Moscou pra lá. Em 2011 ele preferiu... E até o Mário Fernandes estava cogitando jogar pela seleção da Rússia na Copa do Mundo, né? Talvez a convocação do Dunga seja uma possibilidade de evitar isso aí pra não acontecer o que aconteceu com o Diego Costa, né? Tá, o que aconteceu com o Hulk? O Hulk tá... Qual é o problema do Hulk? Não, Hulk... Eu acho que o Dunga comprou uma briga com o Hulk, né? Que... Eu vi ele falando sobre isso hoje. Ele disse o seguinte, que o Hulk, quando ele chamou a primeira vez, se lesionou. E o clube lá, o CSKA... Não, o Zenit. Zenit. Ah, o Zenit mandou um documento dizendo que ele só estaria apto a partir de outubro. Mandou para a CBF esse documento. Ele disse, então eu vou deixar ele jogar mais um tempo no clube e aí depois eu vou testar ele. E ele fez gol ontem. A mesma coisa se encaixa, ele disse ao Thiago, do Paris Saint-Germain, que já voltou, parece, a jogar. Mas foi, vocês comentaram, mas foi surpreendente essa convocação do Mário Fernandes. É que não tem lateral, ele está num pepino. O Dodô, da Inter de Milão, ele levou também, não tem lateral. Não, mas eu acho que ele fez bem. O menino passou a noite aí, perdeu o avião, isso é coisa de guria, tinha 19 anos. Vamos dar um tempo pro Dunga, né? Ele tá recém começando. Não, a questão é que não tem lateral. Não, digo, mas vamos dar um tempo pra ele fazer os experimentos dele. Eu acho que na convocação muda de novo. Ele mudou muito pouco na convocação. Acho que ele tá fazendo... Talvez ele tá mexendo naquelas posições que tem dificuldade. Fazendo experiências. E até porque a convocação do Maicon, que eu achei que desnecessária na primeira convocação, pode ser uma prova disso, né? Que tu não tem tanta opção assim. Não tem, lateral tá feio o negócio. Quem é o lateral de São Paulo foi vendido pro Barcelona, aquele? Douglas, né? Volta. É. Douglas, comum. Comum, lateral comum. Ninguém entendeu essa contratação. O Brasil joga contra Argentina e Japão, né? Isso. Japão é um país que tem duas letras e tem alguma coisa que a gente come. Pão. De duas sílabas. Né? Tem outro país também. Eu não sei, Pedro, qual será o destino do Dunga na seleção brasileira. Eu só vou no Japão. Viu, Pedro? Eu não sei qual será o destino do Dunga na seleção brasileira, porque eu não sou a mãe de Iná no programa, né? Então eu não sei qual é o futuro do Dunga na seleção brasileira. Mas uma coisa eu tenho absoluta certeza aqui. Qual? Jamais a seleção brasileira vai levar 7 sob o comando do Dunga.
Jamais. E tu provoca o Cacalo? Jamais. Não tô provocando, não, tô Cacalo dizendo. É bruxinho do Filipão. Não tô dizendo isso. Ele não isso. quer mais lembrar isso, Filipão não quer mais falar nisso. Jamais chega. A seleção vai levar 7 sob o comando do Dunga. Isso eu tenho absoluta certeza. Nem 10-1 em 3 dias. Nem 10. Não, 10-1 em 3 dias. Não. Não, não, em 2 jogos. É 2 jogos. 3 dias. Primeiro jogo é contra a Argentina. A Argentina é com o time titular, aquele da Copa. É o Super Clássico. Eles tinham feito um acordo de fazer 2 jogos Super Clássicos com atletas brasileiros. Só que se mexer no calendário, deu uma confusão. Kleber Leite explicou isso, foi no show, né? É. E aí decidiram fazer assim, não, um jogo onde se explica quiser, tudo, né? E nunca em Brasil nem Argentina, sempre. Sabe que é no show onde se explica tudo, né? Não, o jogo dos esportes ontem estava notável. Teve matérias realmente fantásticas. E teve até o Diori Vasconcelos cantando. Aliás, está virando uma legião de cantores nessa rádio aqui que... Na realidade, cantor, só tem eu, né? Só tem Depois da apresentação do Kenny, hoje eu tô cada vez mais convicto disso. mas por que que eu cantei ontem? Acompanhado por mim. Não por isso. Não. Porque a minha conclusão a que cheguei é muito simples. Se o Pedro Ernesto canta e Michel Teló canta, eu também canto. Não canta mais, Kenny. Tá bem? Tá bem assim. Já provou o suficiente, tá bom? Deixa assim. Michel Teló é o cantor brasileiro mais tocado na história da música brasileira em todo o mundo. Não, olha que ele vai te pegar. Coelho, pau no Paulo Coelho, Paulo Coelho vende. Olha. Os que escrevem bem não vende nada. Olha que ele vai te pegar. Olha Fernando que ele vai Sarney, te pegar. Quem é o Fernando? É da família do Maranhão? É filho, né? É da família? Não, ele é da CBF, esse rapaz aí, né? Fernando Sarney. Não, se é da família do Maranhão, ele foi secretário do meio ambiente. E indiciado em 2009 por crimes fiscais. É, ele será o elo. Olha aqui, Pedro. Vocês acham que ele falou na goleada da Alemanha aí? Vocês acham que pode acontecer de novo um 10-0 em Grenal? Não pode, né? Não. É. Nem 7-1 na seleção brasileira. Nem 7-1 na seleção, nem 10-0 em Grenal. O Grêmio tinha 6 anos de existência e o Internacional tinha 3 meses. Tá, essa conversa, tá. Vocês já falaram que não, aqui, ó, vezes, não, ele outra. Que vem com essa conversa aqui, aí, eu fiz não, uma não, pergunta mas eu, mas natural. Mas eu não posso falar, não posso falar aqui mais. Tá, então a partir de hoje, Pedro, eu não falo mais a respeito do Filipão e nem do Mortosa. Ah, não, se tiver o Filipão. Que eu não posso mexer com o namoro dos outros. Eu não posso mexer com o namoro dos outros. Mas o Mortosa não é tão bruxinho. O bruxinho é o Filipão. Não, aqui, ó. Esse Fernando Sarney será o elo da CBF com o COB para o Projeto Olímpico. Se ele, Pedro, continuar a tradição da família Sarney, ele vai ficar no mínimo 10 anos nessa função. No mínimo 10 anos. Fica porque a Olimpíada em 2016. Não, ele vai achar um jeito. A família Sarney está há 50 anos no Maranhão mandando, Maranhão. 50 anos. Sobre a convocação. Não, ele é senador do Amapá, né? Não, Sarney é do Amapá. Com uma votação extraordinária. Sobre a convocação. O candidato dele lá no Maranhão está tomando ferro e ele vai perder a boquinha. E tu não sai da maior. O candidato que vai ganhar no Maranhão é do Partido Comunista. Yeah. Partido Comunista. E não gosta de banqueiros. Mas recebe também, né, doações de banqueiros. Mas não gosta de banqueiros. Não gosta sobre de a convocação do Dunga, eu acho que o Dunga precisava dar uma olhada só numa coisa. Eu entendo que é necessário, sim, levar jogadores que estão atuando no futebol brasileiro, mesmo que isso traga prejuízo para alguns clubes que estão aí brigando. O caso do Cruzeiro. Mas Cruzeiro o melhor perde, é arrumar o calendário, né? O Cruzeiro perde 2. E 2 jogadores fundamentais, o Everton e o Ricardo Goulart. O São Paulo não perde nenhum. Pois aí é que está o problema. Eu acho que tinha que dar uma olhada, o Dunga, até para equilibrar a coisa. Porque não é só para equilibrar, é que eu acho que tem alguns jogadores do São Paulo que merecem ser testados. Tipo... Merecem. Ganso, por exemplo, seria um jogador desse tipo. Pato. O Pato, talvez. Entendeu? É pelo menos para ver. Pra gente dizer assim, olha, realmente esses aí não dá para contar, eles são jogadores de clube. Mas bota lá e equilibra ao mesmo tempo a disputa. Dá para convocar o Kaká e dar uma certa veterania. Talvez, assim, seleção talvez. Um momento de remontagem. Isso. O mundo. Porque se tu tirar o Tardelli do Atlético Mineiro, tu vai deixar o Atlético menos Atlético, não tenha dúvida. Mas o Atlético não está na briga pelo título. É jogador comum. Não, pelo título, Ardelli, eu estou dizendo. É jogador comum. É que pode acontecer, Cacalo. Mas é jogador comum. Pode acontecer, e não estou não dizendo, eu olha, quem está dizendo aqui é quem acha que o Cruzeiro é o campeão brasileiro. Daqui a pouco o Cruzeiro, por falta desses jogadores, perder pontos, ser ultrapassado pelo São Paulo. Vai dar buchincho. Não, o Cruzeiro perde o Everton Ribeiro e o Ricardo Goulart para um jogo contra o Corinthians. É, então, o Corinthians vai perder o Gil e o Elias, né? Mas o Cruzeiro perde força. E o São Paulo fica favorecido, teoricamente favorecido. As incoerências, né, as contradições, os absurdos da realidade do futebol gaúcho aqui. E isso inclui até a nossa crônica aqui.
Tô vendo aqui que o jogador do Grêmio, Dudu, né? Jogador do Grêmio. Ele não faz gol há 20 partidas, é isso? É. Há 20 partidas não faz gol. Tudo bem. Ninguém pede a saída do Dudu. Ninguém vai ao Dudu na chegada só do aeroporto. Do Parazinho. Ninguém vai à chegada do Dudu no aeroporto, Salgado Filho. É. Ninguém pede a saída dele. Ninguém acha que ele está ganhando muito. O Dudu e não aí faz gol, fazem mas tudo tem isso que ver. Em cima do Rafael Moura. O Rafael Moura não faz gol e leva pau. O Dudu há 20 jogos não faz gol e ninguém critica o Dudu, ninguém pede a saída dele. Estou em coerência. Estou em coerência bárbara. O Cacalo aqui, por exemplo, silencia diante desse fato. Nunca fez uma frase. Nunca fez uma frase a respeito do Dudu. Uma única e miserável frase. Eu sei fazer frase. Nunca fez. Uma, duas, três. Nunca fez. Sobre o Dudu, não. Ah, não, mas é fazer frase, só faço frase. Ah, o Dudu, para ser claro, eu tenho dito isso, o Dudu é siri na lata. Dudu faz um barulhão, mas não resolve. Quem resolve é o Barcos. O Barcos resolve. Às vezes. Não, na maioria das vezes. Quando o Barcos estava aqui numa fase ruim, eu disse aqui um dia, ninguém faz 28 gols no ano jogando no time do Palmeiras. Tu tem que ter qualidade para fazer 28. Ah, o Marco Assunção bota na cabeça dele toda hora. Vamos buscar um cara que bote na cabeça dele toda hora. Tem um amigo meu que diz que o Dudu é o falso perigoso. Parte que é um leão, chega que é um gato, é, né? Isso aí. Dudu é barulhento só. Não, mas o Dudu ontem... Ontem, atenção aqui, também. Ó. Ontem, ela Luiz grita Felipe... que é um leão e na hora do bem bom ele vira um miando. Vira uma moça. Se tu tá te referindo a mim, tu me pega ali na saída, né? Na hora do pega pra acabar a casa no CTG de Santana do Livramento. Vai casar no CTG. Casou no CTG. O Vagoneta... Se tu tá te referindo a mim, tu me espera ali na calçada aqui da frente da RBS, na saída do Santa Cruz. Vou sair pelo outro lado, tá louco? Vai que casa contigo, Cacau. Pode querer me levar pro CTG, tá louco? Eu escrevi um artigo antes que... Me lembrei o seguinte, isso que aconteceu ali no Livramento. Toda essa discussão imensa, sabe? Tudo. E aí, não saiu o casamento no CTG, saiu no fórum. Então, se foi a... Eu considero aquilo uma espécie assim... Não saiu porque meteram fogo. Não, tem mais CTG, não, né? Não, a Batalha de Tararé, da Revolução de 30. Uhum. A Batalha de Tararé, Pedro. Famosa, mas só que não aconteceu a Batalha de Tararé. Então, a dona Karine, a juiz de Livramento, ela propiciou lá uma espécie de Batalha de Tararé. Não aconteceu o que ela queria. Entendeu? Então, para que... Eu tô aconselhando que essa moça faça o seguinte, que ela leia a respeito da história do Livramento, que ela saiba que Livramento sempre teve grandes políticos, grandes intelectuais, grandes escritores. Isso é que notabiliza Livramento e valoriza Livramento. Não essas besteiras, essas bobagens que eles querem patrocinar Livramento, porque eles não vão levar. Técnico Luiz Felipe Scolari ontem fez uma ação que me parece extremamente oportuna em cima do jogador Dudu. Com essa dificuldade, 20 jogos sem marcar gols, ele se deu conta e ficou trabalhando pessoalmente com o jogador, conclusões, acabamentos, porque ele tem uma arrancada notável, tem uma velocidade extraordinária e para aí. Então, se conseguir consertar o resto, ele vai ser um jogador, olha, de grande utilidade. Como é que será agora? Como é que será amanhã na Arena a recepção ao Anderson Moreira? O Aranha eu nem quero tocar. Vai ser boa, né? Não fez nada pro Grêmio. Um bom profissional, um cara educado, saiu na boa. Também acho. E outra coisa, ele saiu em sexto lugar. Sabe qual é a colocação que o Grêmio tá? Sexto. É, mas a regularidade do Grêmio agora é melhor. Não, mas o Anderson Moreira é mesmo. O Anderson Moreira eu acho que deixou as portas abertas. Ah, um cara que entrou e saiu com dignidade. Ah, teve problemas, mas ele foi um cara de alto nível dentro do Grêmio. Pelo nosso colega de São Paulo. E respeitado. Os nossos colegas de São Paulo, principalmente, porque ele. E saiu agradecendo o apoio, a oportunidade que o Grêmio lhe deu, tanto que ele já está num outro grande clube. Né? A passagem dele pelo Grêmio abriu portas, né? Acho que só reafirmou o trabalho que ele vinha fazendo. Os nossos colegas de São Paulo, principalmente, Pedro, porque eles estão acompanhando mais de perto isso, eles atribuem esse grande momento vivido pelo São Paulo à formação desse quarteto aqui, com o Kaká, o Pato, o Allan Kardec e o Ganso. Hoje, Pedro, o São Paulo vai jogar sem o Kaká. E a minha curiosidade é justamente essa, é saber qual será o rendimento do Kaká no momento em que se desmancha esse quarteto que é o responsável pelas grandes atuações de São Paulo. Eu quero ver esse jogo. Eu desconfio que seja o mesmo que aconteceu com o Internacional, que tinha os quatro tenores, estava arrebentando, ganhando de todo mundo, metendo goleada em Grenal, tirou os caras para botar dois volantes e acabou com o time.
Eu desconfio que seja a mesma coisa. Esses caras aqui, Kaká, Pato, o Allan Kardec. São Paulo Kardec, é tudo é, isso é, com esses três jogadores. Fantástico, né? E mais o Allan Kardec, que é um, digamos, coadjuvante. A reposição para o Kaká vai ser o Michel Bastos, né? Ela jogou no último jogo, né? Ela jogou no último partido. Não é a mesma coisa, né, seu Garbalski? Olha aqui, jogou, ó. Mas o Kaká jogou contra o Coisa agora. Ele jogou também. Mas jogou na lateral? Ele entrou, não, acho que entrou no lugar do Álvaro Pereira. Acho que ele entrou na lateral. É porque eu vi ele metido lá pelo meio, lá, uma hora lá, achei que ele tinha... A ida do Michel para a França colocou ele como jogador de meio campo. A diferença é gritante. Fiquei impressionado ontem com o Dado, Pedro, que começou ontem a Liga dos Campeões da Europa, que é o maior torneio do mundo, né? Mais valorizado do mundo. E um dado que me deixou impressionado, ao contrário do que a gente possa imaginar que os jogadores brasileiros estejam desvalorizados no exterior, até em função do momento da seleção brasileira e tal, isso não acontece. São 30 times que participam, 30 equipes que participam dos campeões da Europa. 32, exatamente, Kleber. Sabe quantos jogadores tem brasileiros nesses times que participam da Liga dos Campeões da Europa? 80 jogadores brasileiros participando desse. Não, 73. Eu tenho dado de 80 jogadores. Ah, então alguém se não, tenho dado de 80 jogadores. Não tenho dado de 80. Não, mas de qualquer maneira, não, qualquer 73 ou 80, é não importa. Mas é um número significativo de brasileiros atuando em times europeus. Agora é a fase fria, né? Ainda, né? Está dando muita goleada aí, né? Classificatório. O Real Madrid fez 5, hoje o Roma joga contra o time do Mário Fernandes. Time do Mário Fernandes. Não, sabe o que é, Garrinho? Nessa primeira fase tem times dos quais tu jamais ouviu falar. Então, é como a Libertadores, né? A primeira fase entra. Também tem o Santa Fé por lá, não vai atrás. Você acha que o Arangues deve atuar como volante ou mais avançado? Como volante, 73%. Mais avançados, 27%. É o que responde o torcedor colorado nesse nosso programa. Em nome da Nasale, que tem o Alto da Bela Vista e Ciência de Gramado. E Frigelar, que tem as marcas Springer e Carrier. Agora atenção, hein? O exclusivo centro de formação da Ruder treina e qualifica seus profissionais de maneira constante, sempre para garantir a sua segurança. www.ruder.com.br. Revolução de ofertas Car House, Toyota Hatch 2015, com parcelas a partir de R$ 399. Faça test drive e aproveite. Car House incomparável. Antecipe seu lançamento do New Life, apartamento de 2 e 3 dormitórios, com lazer completo na Avenida Ipiranga, perto da PUC. Isso não existe. Ele rasgou papéis. Ah, não existe. Ele é louco. O rasgador de papéis. 1h57, vem aí para as senhoras e senhores, nada mais, nada menos do que Gaúcha Repórter, comandado pelo Leandro Stout. Sala de redação termina aqui. Tchau, fui! Sala de redação. Debates esportivos. Oferecimento Produtos Gimo, Tumeleiro, Zafari e Bourbon, Ruder, Car House e Next Group.